Fala pessoal do Fundamental 1, tudo bem com vocês? Vocês perceberam que hoje aqui tem uma galerinha muito da hora do meu lado. Quem não conhece ainda, vou apresentar, e quem já conhece, dá aquele oizão aí mesmo que esteja longe, beleza? Aqui ao meu lado direito está esse cara que é um galã aqui do NASP. Enzo, fala um oi pra galera aí, Enzo. Oi! Enzo, conta pra gente que ano que você tá. Segundo A. Segundo A, e você tem quantos anos? 7 anos, beleza, Enzo, obrigado. E aqui ao meu lado esquerdo está o meu amigo, craque de bola, gente finíssima, Murilex. Murilo. Você sem falar, né? Sem falar. O cara tá se achando, cara. Não foi nem um pouco modesto, mas ele realmente joga bola, né? Perdeu pra mim nas últimas que a gente jogou, mas tá bom. Murilo, fala aí, cara. Conta um pouquinho que série que você tá e quantos anos você tem. Eu tô no quinto B e eu tenho 10 anos. Quinto B e 10 anos. Todos os dois aqui, Fundamental 1, beleza? E aqui ao lado do Murilo está esse cara super inteligente, o cara que vê vários... Como que é o nome? Ana Raisson, exatamente. Ou Vinícius, tá? Vinícius, para aqueles que não têm tanta intimidade assim, Vinícius. Vini, conta pra gente, você tá... Quer dizer, deixa eu fazer uma apresentação direito pra você, né? Tava fazendo. O cara assiste vários filmes, o cara é inteligente, leitor, se comunica muito bem. Então, Vini, agora sim, conta pra gente. Idade e turma. Eu sou do sexto A e eu tenho 12 anos. Sexto A, 12 anos, Vinícius, que então já é Fundamental 2. Essa galerinha hoje está aqui comigo para a gente falar um pouquinho sobre Bíblia. O que é a Bíblia? A gente estudou um pouco antes, eu quero ver se eles vão lembrar, então vai ser uma lição para eles e vocês aí também respondem se vocês souberem o que é a Bíblia, a história que vocês mais gostam, todas as perguntas que eu vou fazer para eles. Se você souber aí do lado, você pode responder também. Combinado? Combinado aqui também a gente? Combinado. Beleza, vamos lá. Vou pedir pro Enzo. Enzo, você pode fazer a primeira oração pra gente? Uhum. Então ora pra gente, por favor. Querido Deus, muito obrigado pelo dia que está se finalizando. Abençoe a nossa capela e cuide de todos, até os que estão em casa. Amém. E faça que a crise do coronavírus acabe e abençoe a gente pelo resto do dia. Em teu nome, amém. Amém. Pessoal, então beleza. Vai começar a nossa brincadeira sobre a Bíblia. E a primeira pergunta que eu quero fazer, vou começar com o Vini. Vini, conta pra mim, se você pensa na Bíblia, qual que é a história que você mais gosta? Tem alguma principal? Tem. De quando Paulo foi pra Malta, que o barco dele naufragou. Legal. Então Paulo é teu personagem favorito da Bíblia? Ou não? Não, é Lucas e Mateus. Lucas e Mateus, muito legal, Vini. E você? Conta Moisés. Aí, Murilo. A história de Moisés? Yes. Muito bom. Enzo? Quando Jesus nasceu. Quando Jesus nasceu é a sua história favorita? Uhum. Legal, cara, muito bom. Eu gosto bastante de estudar sobre Abraão. Então a gente tem várias histórias na Bíblia. Eu ensinei pra eles uma coisa, quero ver se eles se lembram, quero ver se vocês sabem aí. Na Bíblia, qual que é a coisa que mais tem na Bíblia? Histórias. Então a gente encontra muitas, muitas histórias na Bíblia. No Novo Testamento, quanto por cento é de histórias? 50%, gente, é muita coisa, tem muitas histórias pra gente aprender. E no Antigo Testamento? 50. Quase. Lembram? A gente dividiu em quartos. Ah, 3 quartos. 3 quartos do Antigo Testamento, gente, é repleto de histórias, o que é muito legal. E por que que isso é legal? O que que vocês acham? Porque o ser humano aprende só com histórias, ele aprende mais fácil com histórias. Mais fácil. Aprende com vários outros modos de ensinar também, como na Bíblia a gente tem cartas, poesias e várias histórias legais. E mais, o que mais tem são narrativas ou histórias. E a gente gosta de lembrar e memoriza bem. O que mais que a gente pode falar sobre a Bíblia? Já falaram a história favorita, já falaram bastante coisa. Eu quero saber agora, e aqui eu tô com as minhas perguntinhas separadas do estudo que a gente estava fazendo, sem colar. Vamos lá. A minha primeira pergunta é, a Bíblia contém quantos livros? 66. Vocês estão afiados, cara. Muito bem, afiados. 66 livros. E ela foi escrita por cerca de quantos autores? 40. 40. Vini foi o mais rápido dessa vez. Tudo bem. Quero ver quem vai ser mais rápido nessa aqui agora. A Bíblia foi escrita em um período aproximado de quantos anos? 1600. Sabia como ele ia acertar. Você estava acertando já no estudo. E agora quero ver essa. A Bíblia, ela é dividida em duas partes. A primeira parte é a? Novo Testamento. A primeira? Antigo Testamento. Antigo Testamento. E a segunda? Novo Testamento. Muito bem. E qual que é a outra forma que a gente chama o Antigo Testamento? É...
Bíblia hebraica. Muito bem. E por que a gente pode chamar o Antigo Testamento de Bíblia hebraica também? Porque foi escrito em hebraico a primeira parte da Bíblia. Muito bem. Mas a Bíblia não foi só escrita em hebraico. O que mais que ela foi escrito? Grego e aramaico, né? Muito bem, os caras estão sabendo tão bem. Eu confundi aramaico com árabe. Tem alguma semelhança, É uma língua semítica também. Muito bem. Então, Bíblia foi escrita em hebraico, aramaico e grego. Muito bem, vocês estão mandando bem. E o que mais que eu posso perguntar para vocês? Vamos ver aqui. O Novo Testamento contém quantos livros? 27, muito bem. E vocês aí, estão acertando? Estão afiados assim quanto os meninos aqui? As meninas estão bem? Os meninos? Quero ver, hein? 27 no Novo Testamento. E o Antigo Testamento? 39, muito bem. Os caras estão rápidos, né? Essa aqui você vai saber, quero ver. A próxima pergunta é... Gente, a próxima pergunta, na verdade, não é bem uma pergunta. Vou responder aqui, né? Vou dizer para vocês... E a Bíblia, ela foi o primeiro livro a ser? Impresso. Exatamente, impresso. A Bíblia foi o primeiro livro a ser impresso em 1454, por quem? Gutenberg. Muito bem, por Gutenberg. E gente, ela foi é o livro hoje, atualmente, mais traduzido, mais publicado e o mais vendido, muito bem, Enzo, da história. E a Bíblia é um livro muito bom, porque várias pessoas leram a Bíblia e entenderam o significado dela, e aí o nosso coração é transformado. É por isso que a gente acredita bastante na Bíblia. Mas algumas pessoas não souberam interpretar o texto aqui, não entenderam muito bem. E a gente está falando bastante sobre missão, beleza? Hoje aqui, qual é o título da nossa capela? Missão? Impossível. Quase impossível, porque não é missão impossível. Por que a gente fala que a nossa missão é quase impossível? Porque algumas pessoas olham para a Bíblia e não interpretam ela da maneira correta. Aí a missão fica impossível. Mas essa missão, ela é possível sim quando a gente aprende o real significado dela. Eu não sei porque é quase impossível. Você não sabe porque é quase impossível? Porque... Explica para ele, Mu. É por causa... Não lembro. Porque é a gente. Exatamente. É porque vocês estão aqui, aí fica quase impossível. Vocês bagunçam muito. É verdade, agora está todo mundo concentrado. É uma brincadeira que a gente fez chamar de missão quase impossível, porque eles estavam fazendo bastante bagunça aqui, mas agora a gente já acertou. Estavam, né? Agora não estão mais. E agora, o que eles estão fazendo aqui? Eles estão se concentrando para entender melhor a palavra de Deus. E quem quer ser um missionário, tem que entender bem a palavra de Deus. Você quer ser um missionário? Você quer ser uma missionária? Então você precisa entender o que a Bíblia diz para ensinar para o outro. Isso é ser um missionário, beleza? A gente já falou as diferenças. Um voluntário é aquele que vai e ajuda as pessoas. Um missionário, além de ajudar as pessoas normalmente, ele prega o Evangelho de Deus. Muito bem, Vini. E eu separei um texto para ler com vocês, tá? 2 Timóteo 3,16 diz assim, sobre a própria Bíblia. Toda a Escritura é inspirada por? Deus. Deus e útil para o... Quero ver se vocês se lembram. Ela é útil para o? Ser humano. Quase. Para o ensino. Ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça. É para isso que serve a palavra de Deus, é por isso que a gente estuda ela. Para a gente se preparar, porque a palavra de Deus, várias vezes, ela faz o seguinte para a gente. Ela sempre diz assim, ó, pastor Walid, você está errado, você precisa mudar. E às vezes ela fala no coração do Enzo também, do Moreno, do Vini, e fala assim, olha, isso aí que você faz está errado, você precisa ser transformado. De quem? Foi na Raíssa. E pode ser que no seu coraçãozinho também, quando você lê a Bíblia, quando alguém conta histórias da Bíblia pra você, você fala assim, eu preciso mudar. Então, pra você mudar, só Jesus que ajuda a gente. A gente tem a nossa parte também, a gente quer mudar. E junto com Jesus, a gente pode. Então, se é o seu desejo hoje mudar o seu coração, é ser ensinado pela Bíblia, a gente vai fazer uma oração por isso. E aí você pode ser um missionário e uma missionária, como todos nós queremos ser a cada dia. O que vocês acharam, pessoal? Foi legal a capela hoje? Foi. Depois vocês vão assistir? Eu vou. Então, beleza. Vini, é a primeira capela que você assiste? Não. Você participa? Sim. Nesse Do Fundamental 1, você já assistiu alguma capela ainda não? Olha, eu já fiz uma no Fundamental 2. Ah, no 2 só. Mas foi tipo no começo do ano. Legal. Então agora a gente vai finalizar e vocês são convidados também a fechar os olhos e a gente vai falar com Deus. Quem quer fazer oração final? Pode ser você? Então o Vini vai fazer essa vez.
Inferno, obrigado, porque a gente está aqui fazendo a capela pro ensino fundamental 1. Obrigado que tá correndo tudo bem. Cuide da gente hoje sempre, de todo mundo que tá assistindo, mesmo do outro lado da tela. Amém. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Pessoal, é isso aí. Foi muito legal estar com vocês mais uma sexta-feira. Gente, querem dar um tchau pra galera aí? Tchau! Valeu! Tchau!